Agora, na Rádio Jericoacoara, Wind Mandacaru, previsão de ventos e marés de Jericoacoara. Sexta-feira, 23 de julho de 2021. A nossa fase lunar é crescente. Esta lua tem 13 dias de nascida e 98% de sua luminosidade. A partir de hoje faltam 16 dias para a lua nova e apenas um dia para a lua cheia. E vamos aos horários de nossas marés. Oferecimento Play Kite School. Além de aulas para principiantes, oferecemos aulas avançadas de freestyle, kitewave e hidrofoil. 4 e 7, maré alta de 3.1, 10 e 36, maré baixa, 16 e 45, maré alta de 2.9, 22 e 55, maré baixa, coeficiente lunar, alto 88%. A atividade prevista para a pesca é muito alta. E as ondas quebram da direção norte, marcando 10 graus na bússola. A altura média fica entre 0.7 e 1.0. O período de intervalo entre as ondas é de 0.5 segundos. E a previsão de ventos para a nossa região fica entre 15 e 21 nós, com possibilidade de rajadas de até 25 nós. O vento sopra da direção leste, marcando 87 graus na bússola. Uma ótima sexta-feira a todos. André Albuquerque da redação da Rádio Jericoacoara.com.